Fala, rapaziada, tudo tranquilo, tudo beleza? Como vocês estão? Eu espero que bem, seja muito bem-vindo para mais um vídeo do canal React Esquisitão. Mário aqui, rapaziada. Hoje trago para vocês o primeiro vídeo que eu vou reagir do canal do Pabolo, rapaziada. Eu queria, pô, o pessoal pede para me trazer o vídeo do canal do Pabolo. Achei o vídeo que tem mais visualização, que é esse aqui, ó. Troia do Sertão, paródia redublagem. Cara, faz o seguinte: se você curtir que eu traga EX do canal do Pabolo, já comenta, se inscreve, dá essa moral, deixa o like porque ajuda demais e comenta pra eu trazer mais vídeos do canal do Pabolo. Belezinha? Lembrando que eu sempre deixo o link do vídeo original na descrição. E é isso, rapaziadinha, sem mais enrolação, bora pro react. Pabolo redublo. Caraca, o filme Troia é bom, cara. Onde está Pátuco? Tem uma lagartixa aqui que eu coloquei o nome dela de Pátuco também, que ela pega as baratas. Bom dia, velho homem. Bom dia, cabeça da minha chibata. Homem, vá-se embora. Pegue o beco das minhas terras, filho da jumenta preta. Tu tem uns terrenos bons aqui. Caralho, meu... Que tu não me dá, besta? Dá pra plantar tanto pé de siriguela, pé de jambo também. Caraca, né? Siriguela. Idiota. Quer me fuder, me beija. Como é que vai a tua véia? Minha véia? A tua véia mania de dar o cu. É mandolento, é sem vergonha mesmo, hein? Respeito, bem da gente, tá feito. Ah, ei, velho safado, tu lembra do Alan? Que Alan? A lambida que tu deu no meu ovos. Ah, inseto ruim. Eu vou te frescar um pouquinho. Antes de matar um velho, vamos fazer um Leroy. Tu lembra do Alan? Tem o filho do ego mais forte contra o meu. E do ego mais forte. Quem ganhar, ganhou. Aí fica com os terrenos. E aí, cuida. Ok. Observou! Mas não doou? Aposto meu cu nele. Juazenitsa! Juazenitsa? Olha aí, mas bem deu pra dentro. Tá baixando as caixas aí. Abaixa as caixas aí. Não esquente com rola fina, não. Meu rei, Juazenitsa não tá aqui, não, ó. Juazenitsa. Tá certo. Calma, mas só vim avisar. Ei, mãe, ei. Cara que quer te quebrar, né? Dá 10 de tu, viu? Eu não tenho medo não, eu. Uma vez, né? O pai todo tava saringando comigo, eu meti a chibata, eu. Tu tem cara que não come nem a janta toda, mano. Aí depois que eu meti a chibata, né? Parecia um bocado de rapariga querendo dar pra mim. Eu não tenho coragem não, eu. Tudo arrombado. Ah, meu Deus! Cheio de tapuru. Não tenho coragem não, eu. Tudo arrombado. Cheio de tapuru. Cheio de besteira. Da uva, ele tá puro. Mano, avô tá novo. Caralho, cara. O bagulho tá parecendo mesmo, cara. Sei que tu é o cocão das bilas, mas o que mais te apavora? Quando a menstruação da minha namorada atrasa. Eita. Vai. Aí dá uma quebrada. Cocão das bilas. Não tem coragem, não. Viçando no meio do mundo, já ia dar tuas contas. Diabo do meu nojo desse, não quer fazer meus mandados. É o quê, filho da Pepe e Neném? Tu não é o danadão, então vai lá tu. Ei, Dezano. Escuta esse bicho não, mano. Esse rei é todo picardia, mano. É. Tu bota qualquer um no bolso, mas ainda é uma delícia. Tu é tão foda que tu perdeu tua virgindade primeiro que teu pai. Quebra a jereba. Mas da onde? Como é que é? Ah, tá explicado agora aqui, ó. Ele vai falar aqui. Vamos, rapaziada. Perdeu tua virgindade primeiro que teu pai. Ah. Quebra a jereba, quebra. Quebra a jereba, quebra. Ativado, ó. Mas tô morto. Aí depois de morrer, acular a corda morta, a mãe vai dizer: meu filho não mexia com ninguém. Mingola, filho de uma rapariga de três peitos. Menino ré, linguarudo. Linguarudo e roludo. Ah, me pega! Ai, oi, barulho! Rapaziada, não tem como não rir, não, cara! Ai, misericórdia! Miau! Ai, foi mal, desculpa, rapaziada. Deixa de cena, Madalena! Vem, vem, bora, vem pra chupar. Ai, pau no cu, dá o meu. Quer me matar, é, mano? Quer me matar, é? Manda mais mil desse aí, otário. Agora é eu. Tenho um faco meio tubado, tenho um faco meio tubado.
Sai da frente, Satanás! Ah, que agonia, puta! Esse golpe sempre dá agonia, cara. Morreu, mas passa bem. Arrancou, o que ele pegou aqui, ó. Deve ter arrancado a medula do esquema do... Da medula não, né? Quem é o time de fora? Dorme, sacos aí! Eu que, rapaz? Ah. What is your name? What is your name? Schwarzenegger. Schwarzenegger. O lourão da bombona. Uau! Estou estupefato. Mas eu queria saber o que te deixou tão forte assim. Sustagem Kids. Caraca, mãe! E aí, negada, gostaram do vídeo? Então, se inscreve no canal, dá o seu joinha e me siga lá no Instagram. Obrigado por assistir e mais uma vez, valeu pela sua força. Mano, eu fico me perguntando o porquê, rapaziada. Deixa eu deixar o like aqui, peraí. Me inscrevi quase agora também pra poder achar o canal. O porquê eu ainda não tinha trago o vídeo do Pabolo, cara. Olha isso aqui, maravilhoso, cara. Mano, isso é muito bom. Rapaziada, vocês vão fazer o seguinte, cara. Vão comentar aqui, vão comentar, Mário, traga mais. Que eu vou trazer, cara. Isso aqui é muito bom, cara. É muito bom. Eu já peço desculpas pra vocês por não ter trago vídeos do canal do Pabolo antes. É maravilhoso, cara. Rapaziada, se inscreva no canal, dá essa moral pra gente. Comente também outros vídeos que vocês querem ver aqui. E é isso, belezinha? Forte abraço, valeu e falou!